Muito boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos em mais uma noite do Vacina Talks. Meu nome é Robson Amaral, faço parte do projeto de divulgação científica Ilha do Conhecimento, que também tem uma parceria, então, com a União Pro Vacina, que está promovendo esse encontro aqui com vocês. Bom, se vocês já conhecem o nosso projeto, vocês vão escutar um pouquinho mais sobre ele de novo. Se você não conhece, é uma ótima oportunidade. Então, o Vacina Talks, ele vem com essa ideia, né, de uma série de lives que não é só ser uma palestra, mas sim apresentada por um especialista, né, sobre vacina, mas sim uma roda de conversa, onde a gente vai jogar os principais assuntos ali daquela semana, que foram holofotes daquela semana com relação a vacinas. Obviamente, né, estamos no momento, infelizmente, da pandemia da Covid-19, então esses assuntos acabam sendo relacionados à vacina da Covid. E a gente tenta então trazer nesse bate-papo aí algumas orientações, esclarecer algumas dúvidas que a sociedade possa ter. E como eu disse para vocês, então, ela é promovida pela União Pro Vacina e pelo Ilha do Conhecimento. E nós temos esse time aqui, então, né, por trás, aqui nos bastidores, que tem ajudado toda essa equipe aqui, ajuda de 15 em 15 dias a gente poder realizar esse Vacina Talks. Queria então agradecer todo mundo que está aqui, todas as meninas que têm me ajudado muito para que isso pudesse acontecer. E hoje eu tenho aqui a Natália Pereira me ajudando no aqui no backstage. Bom, o União Pro Vacina, ele foi criado no finalzinho de 2019. Foi uma ideia do Ilha do Conhecimento, do Video Academics, que é também um projeto de divulgação científica, e do Instituto de Estudos Avançados do Polo da USP de Ribeirão Preto. A intenção, o nosso objetivo sempre foi combater notícias falsas e fake news, né, a respeito de vacinas, e, claro, em especial, as vacinas contra a Covid-19. A gente começou com esses três projetos, mas hoje a gente conta, então, com vários outros projetos de divulgação científica que têm ajudado a gente nisso. Centro de Terapia Celular, o CRID, o Primitive Science, também o Game Club da FEA, perdão, o Observatório Covid-19, blogs da Unicamp, para você entender, e hora de vacinar. O Ilha do Conhecimento, ele é um projeto de popularização da ciência, totalmente colaborativo. Então, nós temos temos o nosso site, também estamos nas redes sociais, e a gente procura, então, incentivar os pesquisadores, os profissionais, a divulgarem, então, os trabalhos que eles realizam dentro das universidades, tentando levar esse conhecimento científico numa linguagem mais simples para a sociedade. Se você não conhece o UP Vacina e nem o Ilha do Conhecimento ainda, então acessem os nossos portais, acessem nossas páginas, nos sigam lá e vocês vão ter acesso a um material de conteúdo. Bom, dito isso, então, nós vamos dar início aqui a essa noite, que está muito especial, está muito bacana. E, bom, desde semana passada, né, a gente tem visto nos noticiários que foram anunciadas que a maioria dos estados brasileiros já estavam se preparando, então, para dar início à vacinação do grupo de pessoas com comorbidades. A campanha de imunização brasileira, né, contra a Covid-19, que tem enfrentado desde o início alguns contratempos e atrasos, né? Mas ao passar por um grupo total de quase 17,8 milhões de pessoas, que é o que a gente estima, né, que tenha pessoas entre 18 a 59 anos com algum tipo de comorbidade, como diabetes, hipertensão, insuficiência renal e doenças cardiovasculares, tudo isso soma 17,8 milhões de pessoas no Brasil. E quando entram, então, esse grupo agora, né, para ser prioridade na vacinação, essa situação, então, de atrasos pode ainda agravar, mediante a falta de doses que nós estamos tendo. Então, essa noite a gente vai discutir isso. Quais são essas comorbidades, então, que estão ali sendo colocadas como fundamentais para essas pessoas receberem a vacina rapidamente? Como essas comorbidades agravam, né, com a doença da Covid-19, como elas agravam o desenvolvimento da Covid-19? E por que, então, essas pessoas com comorbidades devem sim ter prioridade na fila de vacinação? E para isso, então, eu tenho a honra de receber aqui nessa noite essas três ilustres convidadas. Eu quero dizer boa noite, então, à Ana Paula Burian. A Ana Paula Burian, ela é médica no Centro de Referências para Imunobiológicos Especiais, responsável também na técnica, responsável técnica no Burian Vacinas. Ela é graduada, então, em medicina pela Escola Superior de Ciências da Santa Casa de Misericórdia de Vitória, Espírito Santo. Fez residência
em pediatria e infectopediatria no Hospital Infantil Nossa Senhora da Glória. Atualmente, como eu falei, é coordenadora, né, desse Centro de Referências para Imunobiológicos Especiais em Vitória, também responsável no Burian Vacinas e também trabalha na área de consultorias em imunização. Muito boa noite, obrigado por ter aceito o convite, Ana Paula. Boa noite, Robson. Obrigada a vocês pela oportunidade de a gente estar conversando um pouquinho sobre a vacinação e esse grupo que tanto precisa do nosso olhar, né? Muito obrigado. Nossa próxima convidada, então, é a professora Rita Tostes. Ela possui graduação em farmácia pela Universidade de São Paulo, mestrado e doutorado em ciências biológicas, farmacologia também, pela Universidade de São Paulo. Atualmente é professora titular e chefe do Departamento de Farmacologia da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, da USP, e a sua pesquisa, né, tem um enfoque na área de farmacologia e fisiologia cardiovascular. E é uma das fundadoras do Virgínias da Ciência, né, um podcast de difusão da ciência realizado apenas por mulheres. Seja muito bem-vinda, professora. Obrigada, Robson, pela apresentação. Prazer estar aqui. Queria parabenizar a União Pro Vacina e a Ilha do Conhecimento por essa iniciativa tão importante e agradecer a oportunidade de estar aqui com a Ana Paula e com a Vânia. Obrigada. Nós que agradecemos por vocês terem aceito esse convite. Para a gente é muito importante, muito especial. E a professora Vânia Bonato, que possui graduação em Ciências Biológicas pela Universidade Federal de São Carlos, mestrado e doutorado em Imunologia Básica e Aplicada pela Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto da USP. Hoje é professora associada no Departamento de Bioquímica e Imunologia, também da Faculdade de Medicina. E sua principal linha de pesquisa é em imunobiologia e inflamação pulmonar de origem infecciosa ou não e comorbidades associadas, como obesidade, diabetes, pneumonia viral e bacteriana. E também uma das fundadoras do Virgínias da Ciência. Seja muito bem-vinda, professora, e muito obrigado por ter aceito o convite. Oi, Robson, tudo bem? Eu que agradeço o convite, eu agradeço o convite, estou muito feliz de participar dessa live com vocês e a gente poder discutir esses assuntos que são tão importantes atualmente, né, e poder gerar mais conhecimento. E quero parabenizar, como a professora Rita falou, a iniciativa de vocês, o trabalho belíssimo que vocês estão fazendo, tá bom? Imagina, a gente que agradece muito, a gente sabe como é a vida corrida de vocês, então estar aqui com a gente essa noite é muito importante. Bom, então agora vou chamar todas novamente aqui para a gente começar, né, então, essa conversa, né, e a gente vai começar bem do início mesmo, né. Desde o início das campanhas de vacinação, né, os idosos foram, né, aquele grupo prioritário, não só no Brasil, estão sendo ainda, né, o grupo prioritário não só no Brasil, mas na maioria dos outros países também foi assim. A pessoa com mais de 60 anos acabam desenvolvendo formas mais graves da doença. E isso teria a ver, primordialmente, a vulnerabilidade do nosso sistema imune conforme vamos envelhecendo. Né? Agora, os holofotes estão voltados também para o grupo de pessoas com comorbidades. Então, para início de conversa, né, vamos tentar deixar aqui claro para quem está assistindo a gente quais são essas comorbidades, né, por que elas agravam o desenvolvimento da COVID-19. Tem também alguma coisa a ver com o sistema imunológico, né? Assim como nos idosos, professora Vânia? Poxa, tem tudo a ver com o sistema imunológico, né? Eu acho que a gente nunca falou tanto de imunidade, e eu que sou imunologista fico muito feliz com isso, como a gente tem falado agora com a COVID-19, né? Então, isso foi bacana, do ponto de vista que a gente está enfrentando uma situação difícil, um grande desafio, mas agora a imunologia ganhou um foco maior. Né? Quando a gente pensa em comorbidade, a gente está falando de uma condição, por exemplo, o idoso, né? O próprio sistema imunológico dele, do idoso, as células que vão ficando senescentes ou vão ficando velhas, isso também acontece com as células do sistema imunológico, né? E se isso está acontecendo, essas células vão deixando de funcionar tão bem como elas funcionavam ou como funcionam nas pessoas que são mais jovens. Entende? Então, o que acontece, existem alguns órgãos, alguns tecidos que produzem as células do sistema imunológico, né, e esses tecidos vão sofrendo uma atrofia, e a gente não vai gerando mais essas células. Então, o idoso vai ficando, é mais difícil para ele responder quando ele entra em contato com um agente infeccioso, por exemplo, se ele entra em contato com o SARS-CoV-2. Ele já não tem mais a quantidade de células que as pessoas mais jovens têm,
né? Essas células do sistema imunológico estão passando por várias transformações, elas não conseguem mais se multiplicar como elas deveriam para fazer as suas funções. E uma coisa que é muito importante, Robson e pessoal, aliado a isso que a gente está falando, que as células vão deixando de funcionar, porque as células do sistema imunológico também ficam senescentes, então a gente chama isso de imunossenescência, algo que está associado com a imunossenescência é um evento que a gente chama de inflammaging, né? É uma inflamação associada com a idade. Então isso tem tudo a ver com a COVID-19, que é uma doença onde a gente falou muito de tempestade de citocinas, que é a inflamação, né? Inflamação exacerbada. A inflamação é muito importante, mas se ela for exacerbada, a coisa fica complicada, né? E o idoso, enquanto ele tem células que estão deixando de funcionar em quantidade e em função, ele tem um estado de inflamação mais alto que o mais jovem. Então, isso favorece tudo para que ele desenvolva, quando ele é infectado pelo SARS-CoV-2, uma doença que é mais grave. Certo? Sim, é, realmente, como a senhora colocou mesmo, né, tem sido um foco muito grande, né, falar sobre imunologia, falar sobre essas comorbidades, né, e agora, principalmente, é interessante a gente tirar essas dúvidas, vieses que as pessoas têm, né, na cabeça com relação a isso. Muita gente se questionava, né, por que que eram os idosos, né, que estavam sendo vacinados. É, eu escutei pessoas falando, né, ai, mas não é melhor vacinar os jovens, né, voltar ao trabalho, né, tinha um pouco dessa vertente, né? Eu não sei se Ana Paula e Rita também escutaram um pouco com relação a isso, né? De, ah, não vamos vacinar os idosos, né? Escutamos, teve algumas pessoas sugerindo que o país mudasse de estratégia, já que a força de trabalho estava no mais jovem, por que não vacinar o mais jovem e deixar o idoso quietinho, trancado em casa? Não funciona necessariamente assim. Durante o início da pandemia da Covid-19, se questionou até se as crianças seriam os vetores para transmitir o vírus para os idosos, como é na gripe, por exemplo. E a gente viu que nem é assim. O que a gente tem que entender é que mesmo agora com vacina, mesmo pós-vacinação, são os idosos que ainda morrem mais. Quando um jovem morre de Covid-19, isso dá uma mídia muito grande. Óbvio que a gente não quer perder nenhuma vida, todas as vidas importam. E quando um jovem morre, todo mundo se questiona, nossa, mas ele era jovem. E aí a segunda pergunta, depois da idade, é qual é a comorbidade que ele tem? E aí as pessoas se emocionam mais quando alguém mais jovem vai a óbito. Mas a gente tem que entender que mesmo os Estados Unidos, numa velocidade muito maior do que a nossa vacinando, refere que acima de 65 anos são 90% dos óbitos. E mesmo quando você faz um recorte mais baixo, como 45 anos, isso responde por, assim, disparadamente a maioria. Se não me engano, o que o CDC publicou há pouco tempo é acima de 65 anos são 80% dos óbitos e acima de 45 anos são 95% dos óbitos. Então, a gente tem que entender que vacinar os mais jovens numa estratégia de movimentar a força de trabalho não são os mais vulneráveis. O que a gente tem que fazer é os mais jovens terem a mudança de comportamento. A gente tem quatro formas, são quatro tripés para a gente evitar a Covid-19. Um deles é a vacina. O segundo, máscara. O terceiro, distanciamento social. O quarto, higiene. Quando a gente deixa, é como se fosse uma mesa. Se eu deixar só o tripé da vacina segurar essa contaminação, não vai funcionar, essa mesa vai cair. Então, a gente tem que entender que mesmo quem está vacinado tem que manter os quatro. É a vacina, mais máscara, distanciamento social e hábitos de higiene. Senão, não vamos vencer a luta contra o Covid-19. Perfeito. Eu queria só complementar falando o seguinte, né? A professora Vânia, ou a Vânia, ela deu o exemplo dos idosos e por que que a Covid ela se torna mais grave em idosos, mas é exatamente a mesma explicação para quem tem comorbidades, né? Eu não sei se o termo comorbidade ele é um termo fácil para todo mundo, né? Mas comorbidade é quando a pessoa ela tem mais de uma doença, o mesmo indivíduo, né? Tem mais de uma doença simultaneamente. Então, por exemplo, uma pessoa que tem pressão alta, que tem hipertensão arterial. Essa é a doença de base
que a pessoa apresenta. Se ela fica diabética, ou se ela fica obesa, ou se ela pega COVID, essas outras doenças que apareceram depois, mas que estão acontecendo simultaneamente à pressão alta que ela já tinha, são as comorbidades. E por que que elas são importantes? Porque cada uma dessas doenças já promove uma ativação do sistema imune, né? Então, por exemplo, as doenças cardiovasculares, elas são muito associadas com uma inflamação crônica de baixo grau. Então, assim, a pessoa que tem pressão alta já tem uma inflamação. Aí pega o COVID, aí vem a citocina, a tempestade de citocinas que a Vânia mencionou. Então, o que acaba acontecendo é que a soma dessas doenças, uma aumenta a gravidade da outra, né? E aí o que a Ana Paula comentou da importância da vacinação nessas pessoas ou idosas ou que apresentam as comorbidades, que são mais suscetíveis aos efeitos do COVID ou da COVID. E complementando uma outra coisa, a gente já sabe que tem algumas doenças que o risco se soma e tem outras doenças que o risco é duplo, uma pior a outra. Então, vou dar só dois exemplos. Na doença pneumocócica, o risco se soma. Então, se eu tenho diabetes, eu tenho um fator de risco. Se eu sou diabético e fumante, eu somo o risco do fumante com o risco da diabetes. Se eu sou diabético, fumante e renal crônico, eu vou somando todos os riscos. Chega uma hora que a chance de eu ter uma forma grave de infecção pneumocócica e ir a óbito é imensa. Risco duplo, vou dar um exemplo, hepatite B e diabetes. Se a pessoa tem hepatite B e ela evolui para diabetes, ela tem chance de evoluir para um câncer de fígado muito mais rápido do que uma pessoa que não teve diabetes com hepatite B. Então, é risco duplo. A diabetes piora a hepatite B e a hepatite B piora a diabetes. Um paciente que tem diabetes e hepatite B, ele tem mais risco de progredir da diabetes, de descompensar dessa diabetes e evoluir até com insuficiência renal crônica com mais rapidez. Então, a gente chama de risco duplo. Então, tem vários fatores de risco que a gente tem que analisar individualmente. Então, quando a gente vai analisar um paciente portador de uma doença crônica ou de uma comorbidade, a gente vai somando vários quesitos, lembrando que vamos iniciar a vacinação de comorbidade em menor de 59 anos, de 60 anos, né, abaixo de 59. Porque já estamos vacinando comorbidade nos idosos. Dificilmente se é idoso sem nenhuma comorbidade. Perfeito, isso que eu queria falar. O idoso, ele já tem comorbidades. É o natural dele, porque ele já está com o sistema imune modificado, ele já está com a fase da senescência, então ele já tem as comorbidades. E aí, desculpa, eu te cortei, Ana Paula, mas eu só queria falar um aspecto que eu achei muito importante que você comentou, que é o fato da vacinação, a máscara, a higiene, o distanciamento social. Então, quando a gente fala que o mais jovem, né, a hora que ele não transmite tanto, se ele é assintomático, principalmente, a gente sabe que quem transmite mais é quem está com a doença mais grave mesmo, que tem sintomas, mas imagina, um mais jovem, né, que está lá conversando com seu avô, com a sua avó, sem esses cuidados que a Ana Paula destacou, né, mesmo que ele esteja liberando aí uma baixa carga viral, para esse idoso, essa carga viral não é baixa, porque ele já está com várias situações, né, que complicam e vão fazer a doença ficar mais grave nele. Então, é muito importante a gente discutir isso, né? Porque a gente fala isso, mas a gente, às vezes, não associa com essas questões que a gente está colocando aqui hoje, né? Não, perfeito, muito bem colocado todas essas considerações, né? E quando a gente fala, então, de pessoas que têm essas doenças cardiovasculares, obesidade e tudo mais, então a gente sabe que elas vão acabar desenvolvendo mesmo uma forma mais grave, né, da Covid-19. Nem sempre. Elas têm grande risco de desenvolverem mais. O problema do Brasil é querer comparar pessoas diferentes em mesma situação. Então, um diabético que conhece um outro diabético que teve uma forma leve de COVID, ele se descuida porque ele fala, fulaninho tem diabetes, teve uma COVID tão leve. Então, não é isso que estão pintando, pode ser só uma gripezinha, pode ser um sintoma mais leve. E não é assim. Somos indivíduos diferentes, com sistema imunológico diferente, com resposta vacinal diferente. Então, se a gente recebe, como a Vânia muito bem falou,
mesmo uma pessoa com comorbidade, um idoso, se ele recebe uma carga viral menor, isso para ele pode ser impactante, não só em relação à COVID, como em relação a qualquer outra doença. Então, não podemos, não, é assim, a gente tem que entender que podemos mesmo com comorbidade ter uma forma leve? Podemos. E podemos ser jovens, saudáveis, sem nenhuma comorbidade, ter uma forma mais grave. Tudo depende dos cuidados que a gente toma. Mesmo quem não tem direito à vacina, se expõe sem máscara, se mantém aglomeração, está comprovado, disparado, é aglomerar que faz a disseminação da doença. E aglomerar sem máscara, aí é pior ainda. Não, legal. A gente pode até voltar, mudar, né? Então, igual a Ana Paula falou sobre com relação a isso, né? De, então, nem todas as suas comorbidades vão desenvolver uma forma mais grave. E até trocando, então, não falando da doença, mas falando da vacina. Então, se a vacina ajuda ali, né, o sistema imunológico a combater essa doença. Então, uma pessoa com comorbidade, você vai variar de pessoa para pessoa. Então, mas uma pessoa com comorbidade, ela pode, realmente, a vacina ajuda ali esse sistema imune dela a ficar mais forte para combater esse vírus, mesmo ela tendo comorbidade. Com certeza, sim. Mas a gente tem que entender que nem toda comorbidade ela é igual. A gente vai ter uma comorbidade que vai afetar mais o pulmão, e aí para a COVID é um estrago, por exemplo, um DPOC, uma fibrose cística e tal. Mas a gente tem comorbidades que afetam o sistema imunológico, mas não tão grave. Por exemplo, câncer disparado, a gente sabe imunodepressão que um paciente oncológico tem. Mas, por exemplo, um paciente oncológico hematológico, ele tem muito mais imunossupressão do que um oncológico de tumor sólido. Um transplantado, por exemplo, dependendo de pouco tempo de transplante de medulas ósseas, ou um transplantado de órgão sólido que toma um imunossupressor mais potente, ou um reumatológico que toma um MAB mais potente, é diferente de um diabético ou de um hipertenso, por exemplo, que não tem nenhuma outra comorbidade, apenas uma hipertensão. E hábitos saudáveis de alimentação e de vida também geram impactos. Agora, lembrar que não é vacinar, é responder à vacina. E isso é individual. Então, nós vamos ver pessoas vacinadas adoecerem? Vamos. Isso é estatística. Primeiro, porque depende do meu sistema imune responder à vacina. Segundo, que eu vou estar protegido 2 a 3 semanas após a segunda dose da vacina. Quem toma Coronavac, a segunda dose é com 4 semanas. Quem toma Oxford AstraZeneca, a segunda dose é com 12 semanas. E aí, o que eu tenho que entender? Eu tenho que continuar fazendo os outros 3 cuidados. E mesmo assim, eu posso não ter a resposta prometida. Primeiro que eu não acredito em resposta 100% para nada na vida. Eu acho que nada na vida é 0 ou 100. Negócio que não existe possibilidade, ou é 100% de possibilidade, eu aprendi com um professor meu da medicina que dizia, na medicina nem nunca, nem sempre. E eu acho que isso permanece. Mas eu acho que a vacina é a solução, e foi a solução para acabar com varíola, para acabar com pólio, para acabar com rubéola, entendeu? E é a solução. Mas tomar a vacina e não ter os outros cuidados, não funciona. E quando a gente vacina um N gigantesco de pessoas, que é esse o nosso objetivo, em algum momento nós vamos ver pessoas que vão adoecer vacinadas. Seja porque elas têm um sistema imune que responde mal, ou algum fator genético que responde mal, seja porque elas passaram a se expor mais, confiando apenas na vacina. Então, a vacina não pode nos dar a sensação de onipotência. Eu posso tudo, posso me expor, não me preocupo mais. Porque se eu mesmo vacinado recebo uma carga viral muito elevada, eu posso sim adoecer. Eu acho que é bacana a gente reforçar que os estudos, principalmente com as vacinas que estão no Brasil, né, que estão aqui sendo usadas no país, eles acabaram mostrando os ensaios clínicos que se a pessoa entrar em contato com o vírus, o que é muito provável, né, que de acontecer, ela vai desenvolver uma forma mais branda. E se ela não tivesse sido vacinada, ela poderia desenvolver uma forma mais grave. Isso já é uma grande vantagem, né, que a gente vai pensar. E eu acho que foi super legal você comentar a questão assim, olha, não é porque tem comorbidade que sempre vai ficar mal, não é porque não tem comorbidade que nunca vai ficar mal,
né? Porque existem vários outros fatores envolvidos, né? Esse vírus é danado demais, né? Porque, assim, é grupo sanguíneo envolvido, tem os fatores genéticos, que é a nossa herança genética que a gente recebe, né? E isso influencia muito na função do sistema imunológico, né? E aí a gente tem, se o indivíduo já teve infecções prévias, se o indivíduo aí tem comorbidade, se o indivíduo já entrou em contato com outros coronavírus, isso vai afetar também, porque coronavírus é prevalente, ele circula, né? A gente só está em contato com um coronavírus agora que é complicado demais, né? Do ponto de vista de causar letalidade, morte, ele não é tão grande quanto a SARS-CoV-1, mas ele tem uma transmissibilidade tão imensa que a gente acaba vendo um número imenso de óbitos, infelizmente, né? Então, eu acho que isso é importante a gente pontuar. Existem fatores diversos que estão associados. O poder socioeconômico, a gente vê, a gente sabe hoje em dia, isso não é divulgado, mas a gente sabe que as pessoas mais afetadas pela Covid-19 são as pessoas com menor poder aquisitivo. Por quê? São as pessoas que estão pegando os ônibus, são as pessoas que estão vivendo, precisam trabalhar, precisam estar em condição que às vezes não dá para respeitar tudo o que a Ana Paula colocou aqui. E às vezes não tem nem dinheiro para uma máscara nova, periodicamente, uma máscara limpa. Às vezes ele mora numa condição muito ruim. Exatamente. Uma alimentação saudável, né? Exatamente. Que a alimentação é tudo para um bom funcionamento de um sistema imunológico, né? A maior causa de desnutrição, quer dizer, a maior causa que a gente tem de imunodeficiência é a desnutrição, né? Então, isso para o sistema imune funcionar é importantíssimo. Né? E aí eu só queria pontuar algo importante, já que a gente está falando de comorbidade e vacina, que a gente fazer um exercício e imaginar assim, o indivíduo, por exemplo, que tem a comorbidade, por exemplo, ele tem diabetes. A gente já sabe que esse indivíduo, o sistema imunológico dele, ele já está respondendo de uma forma que é uma resposta mais inflamatória, vamos dizer assim. A hora que ele recebe a vacina, que ele é vacinado, ele vai responder, gerando uma resposta contra essa vacina, e esse ambiente aí que ele já tem inflamatório, porque ele tem essa comorbidade, vai afetar como ele vai responder. Então, uma coisa importantíssima da gente entender é como que vai responder, se as vacinas vão ser tão eficientes naquelas pessoas que não têm comorbidade, e se vai ser a mesma eficiência para as pessoas que têm comorbidades e quais comorbidades? Que a gente sabe que tem umas que são mais prevalentes. Outra coisa que eu acho interessantíssimo, que eu pus minha mão no fogo no começo, quando surgiu a Covid-19, eu falei assim, nossa, a pessoa que tem alergia, que tem asma, ela vai desenvolver uma Covid pior. Igual o idoso, igual a pessoa que tem diabetes, que tem uma obesidade que está muito acima do peso. E não tem. Não tem. Quem tem asma, tudo que está mostrando até agora, não tem associação. Essa comorbidade não está associada com a forma mais grave da Covid. Né? Então, são aspectos... Diferente da influenza, por exemplo. Diferente da influenza, diferente... Agora, hoje estava conversando com um colega meu que falou assim, olha, a gente tem um teste saindo que você vai poder detectar não só o vírus, mas detectar vários outros micro-organismos que afetam as vias aéreas superiores, que é a principal porta de entrada do SARS-CoV-2, né? E a gente vai ver se aquele indivíduo que tem o SARS-CoV-2, se naquele momento ele estava com outras infecções que não são sintomáticas. Entendeu? Será que o sensorial sobreposto, né? Será que vai sobrepor, igual você falou? Você entende? Porque, veja bem, um ano de pandemia, lógico, está todo mundo cansadésimo de ficar em casa, está todo mundo estressado, ansioso, né? O psicológico está super afetado, mas assim, um ano de pandemia, eu nunca vi a ciência caminhar tão rápido igual ela tem caminhado. É um espetáculo que a gente não consegue acompanhar a literatura. E o tanto de artigo gratuito que antes a gente pagava, e você não paga nenhum artigo de Covid. Mas mesmo e assim... E a união de laboratórios que, teoricamente, isso, não podiam. A Rússia com a Sputnik e a Oxford, da inglesa, estão se unindo para ver uma modalidade de vacina em que combine uma dose de cada, para ver se aumenta a eficácia da vacina da Oxford. Isso é outra coisa interessantíssima.
Né? Isso é outra coisa interessantíssima. A gente fala em sala de aula isso para explicar para o aluno. E as pessoas estão trazendo isso para a realidade. Né? E se a gente pensar isso, que a gente está estressado, que a gente está cansado, é nada para a ciência, né? Porque a ciência se faz com o tempo, você vai construindo, você precisa trabalhar muito, aí faz uma coisa, encontra, discute, repete, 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 né? A ciência é assim. Então, é isso que eu queria falar aqui. Estou falando demais, eu sei, tá? Vou até ficar um pouco quieta, assim, mas é isso que eu queria falar aqui para vocês. Lógico que não, a ideia é essa. Imagina. O que eu ia perguntar, né, de novo para a professora Rita, né? Já, o foco de pesquisa é sua, essa parte da fisiologia, né, cardiovascular e tudo mais. E hoje a gente sabe, que se, me corrija se eu estiver enganado, né, mas se não me engano, depois do câncer, ou até mata mais, né, que são as doenças cardiovasculares, né, que acabam levando a óbito aí muitas pessoas, um número, né, grande. E vocês já comentaram um pouquinho mais sobre, já comentaram sobre essa parte da fisiologia do vírus ali, o que ele faz ali dentro, mas eu queria saber um pouco mais, assim, né, o que não só a COVID, mas, na verdade, como qualquer doença, o vírus complica ainda mais ali, né, essa pessoa. O que acontece fisiologicamente ali, por exemplo, no indivíduo que tem uma doença cardiovascular, né? Essa tá bom. Que trava, né? Perfeito. Então tá, eu vou tentar responder mais ou menos tudo junto. É bastante coisa o que você perguntou. Então assim, olha, por exemplo, as pessoas com doenças cardiovasculares, elas têm um comprometimento muito importante da função dos vasos sanguíneos, da função vascular. E a função vascular, ela é extremamente importante porque ela está associada a uma série de complicações. Então, por exemplo, a maioria das complicações que a gente vê no diabetes mellitus, então retinopatia, cegueira, que a gente vê na periferia, né, com trombose, às vezes com perda de membros inferiores, está tudo relacionado com essa parte vascular. Né? Então, assim, quem tem uma disfunção vascular tem uma maior chance de ter complicações com qualquer outra doença. Então, esse é um ponto. Aí, o segundo ponto é o seguinte, que quando começou a história, né, da COVID-19, o foco sempre era o tecido pulmonar. Mas aí, devagarzinho, eles começaram a ver que as pessoas com COVID apresentavam disfunções de outros órgãos. Então, tinha gente que tinha confusão mental, tinha gente que tinha arritmia, ou tinha isquemia do miocárdio, infartava, tem gente que tem problema renal, e aí a gente está vendo também que vão aparecer uma série de sequelas, né, que a gente ainda não conhece, e que a gente vai descobrir quando conseguir acompanhar esses pacientes por vários anos após a COVID. Né? Mas então, hoje o que a gente já sabe? Que, na verdade, o vírus, o SARS-CoV-2, ele infecta várias outras células. E ele infecta células do sistema cardiovascular. Ele infecta células do coração e ele infecta células dos vasos sanguíneos, tanto as células endoteliais como as células do músculo liso. Então, por exemplo, as células endoteliais, né, que revestem ali os vasos sanguíneos, a luz dos vasos sanguíneos, elas são extremamente importantes para manter o vaso dilatado, para a pessoa não ter uma vasoconstrição e ter um episódio de isquemia, de infarto do miocárdio, por exemplo, para ela não ter um aumento da pressão arterial. As células endoteliais, elas são importantes para manter a homeostase sanguínea, evitar coagulação, evitar fenômenos tromboembólicos. Então, se essa célula já não funciona muito bem, o que acontece em quem tem doença cardiovascular, como, por exemplo, hipertensão arterial, insuficiência cardíaca e até mesmo doenças cardiometabólicas, né, que é o caso da obesidade e do diabetes, então a célula endotelial já não funciona adequadamente. Aí quando o vírus chega e consegue infectar essa célula endotelial, aí promove um estrago. Então, que nem a gente tem um trabalho recentemente publicado mostrando que quando o vírus infecta uma célula endotelial saudável,
Ele remove um monte de proteínas que tem ali na parte externa da célula endotelial e que conferem proteção. Evita fenômenos tromboembólicos, mantém o tônus vascular. Então, a infecção faz isso ser perdido e, consequentemente, a função vascular já está comprometida, né? E isso é mais grave em presença de comorbidades. Eu ia falar mais uma outra coisa e eu esqueci agora. E aí, a hora que eu lembrar, já lembrei. Vai ter uma pergunta aqui no chat sobre as variantes, né? Que eu não vou mencionar. Mas que nem a gente começou um trabalho agora, onde a gente está infectando células endoteliais com o SARS-CoV-2 original e com essas variantes. E a gente já viu que o estrago que a variante faz na célula endotelial é muito pior, né? Então, assim, concentrações mais baixas das variantes conseguem promover a mesma lesão que você precisa de uma alta carga viral do SARS-CoV-2 original. Então, na verdade, a gente está aprendendo, né, um monte de coisa. Mas é isso, o SARS-CoV ou o vírus infecta outros tipos de célula, então pode comprometer diretamente a função de vários tecidos e vários órgãos, e essa função já está comprometida em quem tem as comorbidades, que a gente está falando aqui. E sabe uma coisa que é super bacana? Bacana não, né? Mas assim, do ponto de vista de conhecimento, vamos dizer assim, né? Isso que a Rita falou, o vírus, ele está em diferentes órgãos, né? Já existem estudos mostrando isso. E aí ele vai causar disfunção desse órgão, mas não necessariamente induzindo uma resposta inflamatória nesse órgão. A inflamação, ela está principalmente centrada nos pulmões, embora o vírus vá e infecte outros órgãos, né, causando essa disfunção, por exemplo, como a Rita comentou. Então, é um quebra-cabeça gigante, né, esse vírus. É uma coisa impressionante o que a gente está aprendendo com isso. E isso que a Rita colocou da variante, né, essa P1, a gente também já está observando que nas células pulmonares é diferente o que acontece com essa variante quando comparado com o vírus, né, que inicialmente a gente obteve para trabalhar, né. Então, impressiona e preocupa, né? Não, como a professora colocou mesmo, bem danado mesmo esse vírus, né? Tá dando um baile muito, né, na gente, mas ainda bem que tem essa união mesmo entre a ciência e cientista para mostrar, né, como a gente consegue realmente dar um baile maior ainda nele. Já estamos conseguindo, mas vamos continuar ainda, né, nessa batalha, né? Voltando um pouquinho, né, então, dessa parte de novo das campanhas das vacinas, né? A gente tem avançado, né, na vacinação, mas infelizmente ainda os passos muito lentos, né? E infelizmente não é um exagero meu ou de ninguém quando a gente diz que o processo do Brasil está um pouco um caos, né, com relação à vacinação. E teve uma reportagem do Datafolha esses dias atrás agora que mostrou que 89% dos brasileiros querem, né, se vacinar contra a Covid-19. Mas, ao mesmo tempo, saiu uma outra reportagem mostrando que 1,5 milhão de pessoas não compareceram para tomar a segunda dose da vacina, já eram para ter comparecido, né? Então, houve uma invasão. Isso é impressionante. Isso me impressiona muito quando eu vejo essa notícia. Eu fico assim, não é possível que isso está acontecendo. E também, só complementando o que você falou, a pessoa toma a primeira dose e não aparece para tomar a segunda. Não está aparecendo. Não dá para entender, né? Não dá para entender. Eu acho que dá para entender um pouquinho. Você acha que depois, eu acho fico que assim, dá. Ó, você não quer dar vacina em mim? Então, já que você está sobrando uma dose, aí, porque eu fui desculpa, levar meus Ana pais. Ana Paula, né? Eu acabei cortando. Mas, por exemplo, olha, eu fui levar a minha sogra, a minha tia, a minha mãe para vacinar, né? Então, nos postos de saúde, você vê muitos idosos chegando e que não tem as informações. Então, por exemplo, ó, o idoso, ele não lida bem com o celular, com essas mídias sociais. E assim, o agendamento, nossa, pelo menos aqui em Ribeirão Preto, ele é todo online. Então, assim, a pessoa tem que entrar no site da prefeitura, ela tem que fazer o agendamento, aí preferencialmente ela tem que imprimir, aí levar lá no dia o documento, comprovante de residência,
e mais, né, a folha do agendamento. E esses dias que eu fui, eu vi assim, por exemplo, ó, idosos que chegavam, ele sabia que tinha sido feito o agendamento, mas ele não sabia quando. Aí ele não tinha o papel. Aí um outro não usava celular. E aí não tinha, por exemplo, netos ou filhos que pudessem ajudar. Então, é bem mais complexo. E eu acho que um pouco dessa ausência pode estar relacionada com essa dificuldade. Eu acho que tem um conjunto de fatores. Eu acho que tem isso tudo que você falou, Rita, isso é verdade. É, a gente tem horário de posto de saúde, que às vezes quando a pessoa está liberada do trabalho, porque a gente tem idosos que ainda trabalham e trabalham bastante, o horário de funcionamento de posto também é uma justificativa não só para a Covid, mas para todas as outras vacinas. Uma mãe que trabalha, que não consegue levar o filho para vacinar, e aí isso impacta. É, o fato de você ter que agendar a segunda dose, você não sai com agendamento garantido, não está sendo feito de maneira geral no Brasil, o agendamento casado D1 com D2, isso atrapalha. Então, o idoso passa por essa dificuldade que você comentou duas vezes. É, um outro problema que está tendo é falsas contraindicações. A gente tem que entender assim, o braço pode ficar vermelho, pode ficar inchado, pode comprar essa fria, resolve isso a grande maioria das vezes. A gente não tem muito a pessoa que não acredita na vacina. O que a gente tem é a pessoa que não tem acesso à informação de qualidade sobre vacina. A pessoa que tem hesitação. E o brasileiro, por si só, ele é um grande procrastinador. A gente vai deixando para depois, haja visto imposto de renda. Todo mundo está assim, estender o prazo do imposto de renda, graças a Deus. Vamos deixar para maio para fazer imposto de renda. E em vacina também é assim. A gente vê que no final da campanha de gripe, todo mundo corre para vacinar. E a gente tem que mudar esse comportamento. O conhecimento tem que estar associado à mudança de comportamento, senão o conhecimento não nos vale de nada. Então, assim, sai um estudo, por exemplo, de trombose relacionada à vacina da Oxford-AstraZeneca. Então, vamos para dados. É, a Alemanha teve esse problema, suspendeu a vacina, estudou e voltou e reativou o sistema de vacina. Recentemente, com a vacina da Janssen, que também é vetor viral, os Estados Unidos suspendeu essa semana a vacinação e está estudando 6 casos que eles tiveram de trombose. Só que a gente tem que entender o seguinte, qual é o risco de eu ter uma trombose com doença COVID? Comparado com o risco de eu ter uma trombose com vacina COVID? O equilíbrio disso aí é assim. É o risco de trombose com doença e o risco de trombose com vacina. Essa sua colocação é perfeita, perfeita. Então, eu acho que a gente tem que desmistificar para não atrapalhar, porque está todo mundo cansado de máscara, mas se a gente não ajudar e não tiver empatia por um idoso e buscar essas pessoas, ir atrás, vacinar, está na hora da gente tentar fazer... todo o Brasil, estratégias diferentes. Eu acho que o ano de 2020 nos ensinou a sair um pouquinho da caixinha, tanto que a gente está aqui numa live online, nunca se evoluiu tanto em meios digitais. É, a gente começou ano passado a fazer vacina drive-thru, nunca se tinha feito isso no Brasil em grandes populações. Talvez a gente vai ter que voltar a bater de porta em porta, de casa em casa, como se fez na época com Oswaldo Cruz vacinando para a febre amarela no Brasil no passado. Se batia de porta em porta para vacinar. Então, talvez esteja na hora da gente começar a fazer busca ativa desses idosos. A gente tem uma gama de profissionais. Em 2008, nós fizemos a campanha do Brasil Livre da Rubéola. O Brasil vacinou 68 milhões de pessoas para a rubéola. Tudo bem que era dose única, foi a dupla viral que a gente usou, que era sarampo e rubéola. Força de trabalho para fazer grandes campanhas de vacinação, o Brasil já mostrou que tem. Mas a gente tem que começar a população se unir em espalhar boas notícias sobre vacinação. Eu recebo todos os dias uma mensagem de fake news, e a gente tem um grupo de colegas que debate sobre fake news, que é o Derrube as Fake News, para a gente tentar desmistificar isso. E não raro, a gente recebe todos os dias mensagens, até de colegas, perguntando de um artigo. E aí, muitas vezes, a gente devolve a pergunta, dependendo do cansaço do dia. Você leu o artigo? Ou você está se baseando só na reportagem jornalística do processo? Porque se você vai ler o artigo, não tem nada a ver com a chamada da reportagem.
Eu vou aproveitar esse comentário da Ana Paula e fazer uma propaganda aqui, Robson. Amanhã vai ao ar o nosso episódio do Virgínias da Ciência e a nossa entrevistada é a representante dos países da África Ocidental junto à Organização Mundial de Saúde, a doutora Djamila Cabral. E ela citou vários desses pontos que a Ana Paula está falando. Então, assim, olha, diferente do governo brasileiro, o governo angolano, que ela deu o exemplo, se empenhou totalmente para vacinar toda a população, o que não aconteceu conosco, né? E aí todo mundo sabe a sequência, né, de eventos que atrapalharam isso. Mas um ponto que ela ressaltou, que é comum entre Angola e o Brasil, são as fake news. Como isso atrapalha, né? E como essas informações distorcidas atingem um grande número de pessoas e acaba atrapalhando, né? Então, assim, ó, o governo não está funcionando para fazer corretamente o que deveria. Assim, a Ana Paula mencionou que nós temos toda a infraestrutura para fazer isso, né? Então, assim, olha, o SUS funciona, as campanhas de vacinação anteriores funcionaram muito bem, então falta... O Programa Nacional de Imunizações é um case de sucesso. Gente do mundo inteiro vai aprender a vacinar com o Brasil. O PNI é fantástico. Correto. E dá todo um suporte de fluxo, de sistema, de cartão de vacina, de rede de frio para coordenar o acondicionamento adequado dessas vacinas, de gente empenhada. Aí vem uma imagem de uma pessoa que aplicou inadequadamente a vacina e fica todo mundo dizendo, ai, as vacinas são aplicadas erradas. Não é bem assim, a gente tem um histórico de eliminar doenças no Brasil através da vacinação. Ao mesmo tempo, a gente também tem que ter a calma de quando a gente avalia Brasil, a gente pensa, só para vocês terem uma noção, quando o Programa Nacional de Imunizações pensa em introduzir uma vacina, dose única, em uma coorte, vamos introduzir meningo-ACWY em adolescentes de 11 a 12 anos. Introduziu de 11 até 12 anos, 11 meses, então introduziu duas coortes. Mas vamos falar de uma coorte, uma faixa etária. São 3 milhões e 600 mil doses que o Brasil tem que comprar, com seringa, com agulha, com rede de frio, com distribuição, com toda uma logística. Então, não é simples conseguir vacina de 60 a 64 anos, duas doses. É complexo, tem que ter laboratório para produzir essas vacinas. Óbvio que por questões políticas que não vêm ao caso, a gente podia estar podendo escolher um pouco mais de vacina e podia estar com um leque maior de vacinas. Mas não é simples comprar vacina para um país continental com tanta gente. Então, assim, se fosse fácil, os Estados Unidos, com todo o dinheiro, com toda a máquina, já tinha vacinado todo mundo. Nem a Inglaterra, que começou a vacinar há muito mais tempo, não vacinou todo mundo ainda. Então, não é tão fácil, mas que tudo está atrapalhando e está lutando contra, tá, e a gente tem que persistir para ajudar. Exatamente, esse é um ponto muito, muito pertinente mesmo. A gente vai passar para as perguntas agora, então, do chat, que a gente tem umas 5 perguntas lá, então você vai ficar muito em cima. Só uma perguntinha rápida antes, Ana Paula, se você sabe responder isso, acho que sim, claro. O que tipo de documento precisa ser levado por essas pessoas que possuem comorbidades para... lá na vacinação, ela precisa comprovar de alguma maneira que ela tem essa comorbidade? Já tem isso estabelecido já? Sim, isso já é estabelecido há muitos anos para a campanha de gripe, por exemplo. Todos os anos, a pessoa que quer se vacinar para a gripe, possui uma comorbidade, tem que apresentar nos postos de saúde um laudo médico descrevendo a sua doença e o seu tratamento. Algumas pessoas entram pela doença, outras entram pelo tratamento. Então, a gente tem, por exemplo, uma artrite reumatoide, ela não entra pela doença, ela entra pelo imunossupressor que ela utiliza. O diabético, ele entra pela doença. Às vezes, o diabético pode não ter um laudo, mas pode ter uma receita de insulina. Então, assim, a gente sempre precisou se planejar para conseguir a vacina de gripe. Então, esse planejamento, a gente está anunciando vacina para vir COVID já tem muito tempo. E está anunciando laudo. Então, isso é necessário, não tem como escapar. Ah, pode ser um laudo por e-mail, pode ser um laudo por WhatsApp, pode ser um laudo... Tem que conversar com os médicos que acompanham esses pacientes para irem atrás desses laudos, porque senão não vai conseguir vacinar. Perfeito. Muito obrigado, Ana Paula, por essa dúvida que eu tinha. Já falei, aproveitava já para tirar isso. E, Natália, se você quiser, já podemos começar, então, a explorar essas perguntas aí do nosso público, quem está nos assistindo. Já pode lançar a nossa primeira perguntinha.
Deixa eu só aumentar minha tela. Isso. Então, existem marcadores imunológicos ou bioquímicos que podem indicar se uma pessoa pode apresentar os sintomas mais graves da doença antes dela se infectar? Se vocês quiserem, eu posso começar respondendo. Por favor, Zé. Se a gente pode, marcadores que a gente possa detectar antes da pessoa se infectar, acredito que não. O que a gente tem aprendido agora é estudando um pouco como que a resposta, como que respondem as pessoas, né, que foram oligossintomáticas, ou seja, que tiveram poucos sintomas, e aí você vai fazendo vários ensaios sorológicos, que são imunológicos e bioquímicos, e você sabe que essas pessoas têm esses tipos de parâmetros que estão regulados positivamente ou negativamente. E aí você compara com aqueles que tiveram a forma mais grave, né? E aí, a partir do momento que você já conhece isso, a hora que a pessoa se infecta, aí sim você pode tentar prever, né, como que vai evoluir essa doença. Mas eu não vi trabalhos que mostrem assim, olha, esse ensaio, se a gente tiver, a gente vai saber que ela vai ter essa forma antes dela se infectar, tá? E outra coisa que é muito importante, né, que está sendo bastante estudada, é que a gente fala a busca, né, a pesquisa por biomarcadores. Então, isso sim vai ao encontro do que você está falando, é definir marcadores que sejam imunológicos ou que não sejam imunológicos, não necessariamente, ou pode ser bioquímico, né, pode, por exemplo, e você vai falar assim, olha, a hora que a gente for ver isso, dosando essas coisas, se essa pessoa está com COVID, e por esses marcadores que a gente dosou, isso vai evoluir bem ou não vai evoluir tão bem. Entendeu, Amanda? Então, a sua pergunta é super interessante, mas eu acredito que não tem ainda como a gente falar, olha, eu vou usar esse ensaio aqui, vou usar esse ensaio no Robson, que não teve infecção com SARS-CoV-2, e aí, dosando esses mediadores ou esses parâmetros aqui, eu já vou saber se ele vai ter doença mais grave ou não, né? A gente sabe que quem tem grupo sanguíneo A fica com uma doença mais grave, geralmente, quem tem grupo sanguíneo O está mais protegido, né? Tem a questão das mulheres estarem mais protegidas que as pessoas do sexo masculino, né? Isso tem muita coisa relacionada com o sistema imunológico também, né? Mas ninguém foi lá e estudou a fundo os hormônios, como se eles estão, se os hormônios sexuais e esteroides estão afetando isso, é outra coisa interessantíssima para estudar, que poderia virar isso, essa resposta para o que você está perguntando. Vamos seguir para a próxima pergunta. Natália? Do Bruno Maciel, como vocês consideram mais eficiente a organização da fila dentro dos grupos de comorbidade? Como cobrar do executivo que sejam respeitados esses grupos, evitando que pressões externas se sobreponham? Evitar as pressões externas é muito complexo, né? Tá todo mundo querendo meio que defender o seu, e isso é muito difícil. Então, a gente sabe que tá todo mundo lutando para conseguir a vacina. Aqui no Espírito Santo, a gente está estabelecendo algumas estratégias mais coerentes. Se você coloca, chegando, a população, elas estão dividindo e descendo a idade de 5 em 5 anos. Então, agora a gente está vacinando de 60 a 64 anos. E a grande expectativa é abrir para as comorbidades. Só que se você abre no mesmo dia para as comorbidades de 18 a 59 anos, você vai ter uma avalanche de pessoas precisando e querendo a vacina, a gente entende isso, mas quando você coloca, no que a Rita falou, o agendamento online, o mais jovem tem um privilégio mesmo que inerente à juventude ao acesso tecnológico. Quando você coloca para virar à noite numa fila e amanhecer, também o mais jovem tem um acesso mais rápido. Então, a estratégia que a gente está desenvolvendo aqui vir descalonando essa faixa etária, mas com uma amplitude um pouco maior. Então, vai começar de 50 a 59 anos, depois de 40 a 49 anos, até porque a gente depende da demanda da chegada de novas doses de vacina. Então, à medida que vai chegando, e essa chegada ela é planejada e periódica, a gente consiga alcançar essas pessoas e vai descendo a faixa etária para ir todo mundo. Quando a gente vê pressões externas, e aí eu vou te dar a analogia de gripe,
Eu já recebi vários laudos falsos de gripe. Aí a gente depende da idoneidade, da honestidade de toda a população brasileira. Haja vista a gente ter visto nos jornais de grande circulação o caso de fraude com compra de vacina irregular de Covid. E ali foi um esperto dando tombo no mais esperto. E foi mais ou menos isso. Então, assim, a gente tem que entender que a gente vive numa coletividade e que o PNI ele tem uma proposta tão bacana, de tantos anos de história, que ele tem o SUS que dá a igualdade, que é tudo para todo mundo, e vem alguns programas que dão a equidade, dá mais para quem precisa de mais, e isso entra os vulneráveis. Então, entra os CRIs, que são os centros de referência para imunobiológicos especiais, que são os centros de vacinação de crônicos, e que dão mais vacinas para os mais vulneráveis. E aí, cada calendário vai depender de cada comorbidade que a pessoa tenha. E a estratégia COVID não foge disso, a estratégia gripe também não foge disso, todas essas vacinas, elas são. Uma coisa que a gente tem que lembrar é que não vai bater todos os critérios de gripe com todos os critérios de COVID. Por exemplo, a hipertensão, que mostra uma gravidade, como a Rita colocou, de COVID, não é uma vacina para gripe liberada. Apenas hipertensão não faz parte do programa de gripe. Por exemplo, implante coclear toma vacina de gripe pelos CRIs, por uma estratégia do manual de CRIs. Não está no grupo de prioridades para COVID-19. Então, a gente fez um comparativo, tanto de COVID, quanto de gripe, que vem no informe técnico do ano de 2021 e no manual do CRI, que é a rotina dos CRIs para vacina de gripe. E aí, por exemplo, ano passado entrou para gripe para de 55 a 60 anos. Esse ano não entra mais. É, são critérios que vão sendo discutidos. E aí a gente tem que lembrar o seguinte, a campanha de gripe já começou, segunda agora dia 12, tem que ter 14 dias antes e depois da vacina COVID para qualquer outra vacina. Vacina de gripe pode ser feita junto com outras vacinas, a vacina COVID não, nem tanto pela resposta, mas é pelo risco de qualquer reação vacinal se confundir e acabar atrapalhando o acompanhamento dessa vacina nova. Isso é feito com todas as vacinas novas que são lançadas. Se recomenda, a vacina de dengue, por exemplo, quando foi lançada, se recomendava 30 dias de intervalo para qualquer outra vacina. Então, tem essas estratégias que a gente vai ter que trabalhar e educar a população para em que momento vale a pena ele se vacinar. A gente deixou de sugestão isso para o próprio PNI, porque como comorbidade também entra para influenza e tem um escalonamento que provavelmente vai vir dia 9 de junho, as comorbidades para vacinar de gripe, e se for descendo as idades, de repente pode ir subindo as idades de gripe e elas não atrapalharem uma a outra, porque a gente tem duas grandes campanhas de vacina que a gente precisa fazer numa mesma sazonalidade, respeitando um intervalo e com públicos muito próximos. Perfeito, muito obrigado, Ana Paula, excelente resposta. Natália, pode colocar a próxima pergunta, que eu acho que é dela mesma. Leandro Lima, boa noite, tenho 29 anos, sem comorbidade, trabalho em casa e não estou em nenhum grupo de prioridade. Espero mais um ano em isolamento até a vacina, ou é seguro voltar à vida normal antes disso? O que é normal mesmo hoje em dia? Acho que normal, normal, a gente não volta mais, não. A gente não sabe nem o que é normal mais. Até perdemos já nessa. Olha, se ele define normal aglomerar, ter as festas, casamentos, todo mundo se reunindo, sem máscara, sem nenhum medo, acho que nós vamos, não vai ser em 2021 isso ainda não. Acredito que quando a gente vacinar todas as comorbidades, serão elencados outros grupos prioritários. Então, à medida que a gente vai alcançando a vacina, e os estudos estão mostrando bons resultados dessas vacinas também nos adolescentes mais jovens, e já está se começando o estudo em criança, vai entrar o grupo de comorbidade em faixas etárias menores, mas aí vai começar a reduzir a idade. A gente vacinou acima de 60 anos saudáveis. Vacinando todas as comorbidades e tendo vacina, a proposta é ir descendo as faixas etárias ao ponto de chegar à vacinação de toda a população. O problema é que a gente precisa de uma velocidade de vacina maior do que uma velocidade de disseminação do vírus. E aí depende da responsabilidade de comportamento de todo mundo. Eu queria só complementar, Leandro, que assim, ó, vários profissionais, né, ou vários trabalhadores
mantiveram uma vida normal, né, em relação ao trabalho. Porque, assim, muita gente vai ao trabalho todos os dias e não adoece, mas são pessoas que estão tomando todos os cuidados que a doutora Ana Paula já mencionou. Máscara, distanciamento, higiene das mãos, né? Então, assim, muitas pessoas fazem isso, não pararam, trabalharam o ano de 2020 inteirinho e não se infectaram. Então, assim, é possível voltar a trabalhar. Eu gostaria de reforçar, Leandro, o que a Rita falou, né? Eu vou dar até um exemplo do nosso trabalho na faculdade, né? Nós que estamos trabalhando com o vírus, nesses projetos, nós estamos indo trabalhar. Então, o que que acontece? Ninguém ficou doente até agora. Por quê? Porque a gente usa todas e segue à risca todas as medidas que a Ana Paula colocou, né? A gente fez um calendário, um cronograma, a gente se comunica pelo WhatsApp, né? Olha, eu tô indo hoje, tal hora, vou ficar até tal hora. Não pode ter mais que 3 pessoas no laboratório, né? Porque dá para manter esse distanciamento. Então, como a gente não tem perspectiva de quanto tempo ainda a gente vai ficar nessa situação, né? Às vezes fica difícil a gente ficar, né? Vou ficar mais um ano isolado, né? Se você pode ficar e não está te afetando psicologicamente, né? Porque isso afeta também, né? Ok, mas é o que a Rita falou, tem gente que teve que voltar a trabalhar, que não parou de trabalhar, né? Então, tudo está naqueles pilares que a Ana Paula falou, né? Se você tomar... Não basta também só você tomar cuidado. As pessoas com as quais você trabalha também precisam tomar os mesmos cuidados que você toma. Nesse sentido, se for assim... É seguro, né? E outra coisa também é a percepção de risco, né? Não adianta a pessoa dizer que não faz nada, não sai para nada, mas aí ela vai no trabalho, toda de máscara, toda bonitinha, e todo mundo tira a máscara e vão tomar um café junto. Acabou. Acabou tudo, todo o cuidado que você teve, a distância que você teve que manter dos seus pais, o cuidado que você teve com a família, foi tudo embora. Então, a gente tem que ter a percepção de em que momento a gente está se arriscando. E tirar a máscara para comer junto com outras pessoas que não são as pessoas que estão da mesma casa que você vive, disparado, é o grande momento da contaminação. Respeito, né? A gente tem pedido muito isso. Isso, né? É super importante que você falou, né? É super importante, principalmente com as pessoas mais jovens. Isso é muito importante, né? Perfeito. Natália, acho que vamos para a nossa última pergunta e encerramos a live de hoje. A pergunta é do Bruno. É correta a informação de que pessoas vacinadas contra BCG têm algum tipo de proteção maior contra a Covid-19? Tiveram alguns estudos sobre isso, inclusive vendo pessoas com doença Covid com reativação de cicatriz BCG e lesão BCG. Isso a gente tem visto em doença Covid. Se relacionou outras vacinas à proteção contra a Covid, não só BCG. Teve estudo de vacina tríplice viral, teve estudo de BCG, teve estudo de pólio. Não tem nada ainda com comprovação, com N, com estudo indiscutivelmente comprovado. Não se recomenda nenhuma outra vacina que não a vacina Covid-19 para proteção. O máximo que a gente teve foi estudos mostrando que essas pessoas estão vacinadas para gripe, evita co-infecção gripe e Covid com maior gravidade, mas é direcionado à gripe. E aí a gente sabe que por terem a mesma sazonalidade, a co-infecção é maior a possibilidade disso, como a Tânia falou, né, que de repente se a gente está pesquisando essas outras co-infecções, né, e aí já se sabe que a co-infecção influenza e Covid ela é mais grave. Mas ainda não temos nenhum estudo maior, não sei se vocês tiveram a oportunidade de achar algum estudo sobre isso, dando essa certeza de outras vacinas para proteger Covid. Eu só queria... Rita, você quer falar alguma coisa? Não, eu só queria complementar isso que a Ana Paula falou, porque, de novo, isso vai bem em cima do que a imunologia estuda, né? BCG, o que está em cima dessa informação de que BCG poderia conferir proteção, é uma proteção que não é específica para o SARS-CoV-2, porque o BCG, se você vai sofrer uma revacinação com ele, como estratégia protetora para a COVID-19, está naquele fato que eu falei, ele vai gerar uma resposta inflamatória, né, e isso vai ensinar as células a fazerem determinadas respostas, vai ativar o seu sistema imunológico.
A gente chama isso de uma imunidade treinada, que a vacina BCG vai conferir para essas pessoas. E aí, quando ele entrar em contato com o SARS-CoV-2, ele já tem algumas células que estão produzindo mais de algumas moléculas que são importantes para ajudar numa resposta que é eficaz para combater o vírus, tá? Então, isso está tudo em cima de embasamento teórico de como que o BCG ativa o sistema imunológico, até, tá? Mas chegar ao ponto e falar assim, olha, dá vacina BCG que vai funcionar super bem, não existe isso ainda. Tem vários grupos no Brasil que estão receberam financiamentos de pesquisa para estudar isso, que recrutaram pessoas, né, para fazer a vacinação com BCG e estudar isso, tá? Mas não tem os resultados ainda, pelo menos no Brasil, tá? Perfeito. Bom, infelizmente, a gente tem que finalizar, né? Já demos mais de uma hora e pouquinho, já 5 minutos na live. Novamente, vou agradecer muito por vocês estarem aqui. Eu sei como a vida das três está muito corrida, está uma correria só, né? As professoras ali na pesquisa, cada vez mais ativa, né? Com relação à Covid, às doenças. A Ana Paula ali também, né? Linha de frente, sempre ali coordenando toda essa parte de imunização. Então, eu sei que está muito corrido. Então, vocês terem aceito uma hora da noite de vocês na quinta-feira aqui, para a gente é muito importante. Então, muitíssimo obrigado. Queria agradecer muito vocês. E agradecer a todos também que nos acompanharam até esse momento. Lembrando, então, que fora a quinta que vem, na outra, daqui 15 dias, nós teremos mais uma live aqui com você. Deixo agora a palavra para vocês, se quiserem se despedir. Fiquem à vontade. Muitíssimo obrigado. Eu quero agradecer o convite a vocês, foi um prazer, parabéns pela iniciativa, tanto da Ilha do Conhecimento, quanto a União Pro Vacinas. Foi um prazer poder bater papo com a Tânia, com a Rita, assim, muito legal, e que a gente faça isso mais vezes pelo Brasil, para que a gente consiga alcançar boas coberturas vacinais. Lembrando, todo mundo quer vacina Covid, a gente tem um monte de vacinas de pessoas que ainda morrem, por doenças imunopreveníveis que não estão sendo tomadas essas vacinas. Então, não é só vacina Covid que a gente precisa, tem muito mais. Acho que é isso que a Ana Paula falou. Parabéns para a União Pro Vacina, parabéns para a Ilha do Conhecimento, um prazer enorme conhecê-la, Ana Paula. A Vânia é minha colega do dia a dia. Sou sua parceira. E divulgar a importância das vacinas, né? Que assim, que a gente consiga conscientizar todo mundo da importância que é vacinar e de fazer isso da melhor maneira possível. Então, obrigada e parabéns para vocês. Bom, eu vou finalizar agradecendo ao Robson e à Amanda, que esse convite chegou por mim primeiramente, pela Amanda Goulart, né? E foi muito bom estar aqui. Eu acho que se a pandemia trouxe muitas coisas ruins, ela também trouxe outras coisas boas, né, que a gente também nunca viu uma mobilização tão grande, né, nas redes, e hoje a gente pode usar as redes sociais, eu estava comentando aqui com eles que eu não sou muito boa nisso, mas assim, hoje a gente pode usar as redes sociais para fazer esse tipo de trabalho, esse tipo de conversa que a gente está fazendo. Então, eu parabenizo o Robson e toda a equipe, todas as pessoas que estão envolvidas nesse projeto maravilhoso que vocês estão fazendo, né, e que a gente vai seguir cada vez mais, né, Rita, porque ele se alinha muito com o nosso trabalho também, e vamos torcer para que essas iniciativas se multipliquem, né, e que a gente possa ter cada vez mais gente informada no nosso Brasil, né, que esse é um gargalo que a gente tem ainda no nosso país, né. E eu faço só um pedido, não repassem fake news, apaguem do celular quando receberem. Perfeito. Muito obrigado novamente. Uma boa noite a todos e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.